dia, meu povo, bom dia! Mais um vídeo para vocês hoje. Hoje eu vou mostrar um sítio, acho que é 12 quilômetros da praia também. Então vamos lá! Gente, que maravilha! Olha aqui, aqui vai pro outro sítiozinho que eu tô vendendo aqui à frente. Essa matinha gostosa, reserva maravilhosa, viu? E aqui é o cantinho que ela vai mostrar pra nós onde tá vendendo lá na frente, né? E aqui é o cantinho dela gostoso. E nós vamos mostrar lá na frente. É lá naquela casinha, amor? É, pra cada casinha. Pra cada casa. Ah, legal. Aqui, ó, gente. Aqui é o mandiocal dela, né? Aqui é a mandioca, né? E ela tava tirando um pedacinho. Qual o tamanho mesmo? 20, como é que é? Qual o tamanho mesmo? Meia tarefa. Meia tarefa, gente. Então ela tá vendendo meia tarefa. Eu vou andar. Tá, pode ir. Tá limpinho. Então ali perto da casinha, antes da casinha, né? É, uma hora. Só tá descalço, meu amor. Ah, a casa tá limpa. Mas não tem espinho, não? Tem nada. Outra. Encosta na sombra, meu amigo. É, encosta o carro na sombra, filho. Ó, gente, aqui é a mandioquinha. Então ela tá tirando um pedacinho, gente. Então você que é de família, você quer se, né, se você procura tranquilidade, né, vir morar aqui, né, minha amiga. Aqui é maravilhoso. Você que tá querendo morar num lugar em paz, num lugar tranquilo, lugar que tem família, então pode vir. E aqui você vai vender logo. Porque aqui é lugar de paz, né? Aquele lugar tranquilo e o que a pessoa mais procura, né? Então, tem coco plantado também. Já tem coco plantado aqui também, né? Ah, um pedacinho com coco. É. Ixi, aqui, ó. Só não tem a mandioca, não. A mandioca não é pra eu vender. A mandioca é tua. É fora. Tá certo. Quem limpa pra senhora aqui? A gente paga. Ah, tem que pagar, né, filho? Tem jeito. Eu não aguento, eu também não aguento. Cuidado, eu vou ver. Pra cortar na carne de marimbondo por aí. Vixe, ainda tem isso. Pronto. Aí eu acho que minha tarefa pega lá, aqui lá no fundo. Sim. Aqui lá no meu, minha tarefa. Juro, planta ali de tudo também. Tem laranja, tem tudo. Já. Pronto, minha tarefa. É aqui antes da casinha, né? É, é daqui pra cá, de ali da cerca pra cá. Ah, dessa cerca até aqui, entendi. É até lá na, ali, ó. Até lá no fundo, ó. Junto com o pé de jacalá, ó. Pega ali. É, pega nessa cerca. Passa por esse aqui ou pelo outro? No outro. Não sei qual pé de coco, não. Eu sei, mas você sabe que essa parte aqui, né? Perto da casinha, a cadastra aqui. Esse aqui é nosso. Aí vai andando até aqui no fundo. Ali no fundo, quem mora ali é outro vizinho, né? É, ele morreu. Aham. Ali os filhos. Ah, daqui a pouco eles vêm também, né? Não, não. Ali é a família. Aham. É filho, é herdeiro. Ah. Aí até ali na debaixo de jala, na serra lá, que é de lá, até lá na cerca ali, ó. Até na placa ali, ó. Ah, legal. É. Aí, tá. Ah, tem a plaquinha. Né? Tá cheio de mandioca. É verdade. Aí, pega ali, já dá aquela plaquinha ali, ó. Minha tarefa é muito. Pega a plaquinha. Essa cerquinha pertence à senhora também pro lado de cá, né? É, lá pra cá é nosso. Isso, ali é uma casinha do vizinho. Claro. E vai até ali, gente, ó. Até lá embaixo de jato. E cá. Achei 30 braça. 30 braça que fala, né? E largura. E esse pedacinho aqui, tá bom? Então aqui é puro, sem casa. Vai até aqui no pé de jaco, vizinho, gente boa, gente. Pessoas idosas, viu? Você que quer ter paz. E você que é de paz. Então pode vir pra cá, viu? Se você é de paz, são pessoas idosas, pessoas que não querem bagunça, né? Muito bom, viu, gente? A vizinhança tranquila. É a vizinhança que todos querem, viu? A vizinhança que eu quero. São pessoas de paz. Pessoas de bem. Tá bom? Isso aí, ó. Vai até ali perto de a frente, fica de frente pra mata, viu? Essa natureza maravilhosa aí, essa reserva maravilhosa para quem gosta de natureza, né? E próximo da praia, viu, gente? Só 25 quilômetros da praia. Alcobaça, Prado, Guaratiba. Então você tem essa, né, esse privilégio de morar num lugarzinho tranquilo, fazer sua plantação, criar seus bichinhos, né? E aqui é maior do que as outras que eu anuncio, viu?
E um preço bom. É. Olha lá, ó, até lá. E tem esse pedaço aqui, viu, gente? E aí você comprando, você entra em contato. E a gente... Eu ainda não vou ver se, se eu consigo fazer aquele desenho com o Google, né? Eu não sei fazer ainda, mas vou ver se meu esposo faz pra mim. Aqui, ó. Ali a placa. Bater lá no pé de manga, gente. Eu vou ver se eu faço o do Google Mapa. Se ela tem interesse em vender, eu tenho interesse em ter o vizinho. Aham, uhum, pode falar, é verdade. Então, pode adiantar bem, quando aí eu peguei na mão deles, nós tínhamos um problema muito difícil, que era lá no fundo. Hoje nós temos aqui. Foi eu e o esposo dela que batalhamos para colocar aqui 400 metros de rede. É mesmo? Estou aqui desde o dia 11 de julho do mês de agosto. É mesmo? De 2016. Vai, eu comprei o esposo dela. Na época, ajeitamos, que foi uma luta muito difícil para nós conseguir colocar a água que nós temos. Tem água, inclusive, né? A nossa água aqui, você já viu o esquema que aqui nós temos, é. A nossa água, ela é colocada. Sim. Ela é colocada aqui, a gente capta ela. Agora tem um detalhe. Ah, é? Agora tem um detalhe, a gente não paga nada. Ah, isso que é maravilhoso, né, meu irmão? Esse é o melhor da história, né? É o melhor da história. O melhor da história é que a gente não paga nada. Eita, meu irmão. Muito boa, muito boa. Daqui a 3 quilômetros. É mesmo? Daqui a 3 quilômetros tem uma usina de água mineral. É mesmo, que maravilha. Daqui água aqui. Daqui a 3. Inclusive, minha senhora, nós estamos, eu estou com um projeto aí, mas meus filhos, que eu tenho dois filhos, eu moro aqui sozinho. Isso é, entre aspas, eu falo sozinho. Eu sei. Na casa. É verdade. Mas nós temos até com um projeto aí. Sim. Eu não ainda falei para meus filhos, porque isso aí. Ô, gente, eu vou embora, que eu vou estar comida no fogo. Deus abençoe, foi um prazer. Vem se ver, sim. Então, viu? Eu gosto de falar. Obrigada. Duas. Valeu. Sim. Nós estamos com um projeto aqui de montar uma energia solar. Energia solar, boa, boa, juntar com os vizinhos, né? A senhora já deu a ideia. É, já tá com os vizinhos. Eu adiantei o passo, a senhora já botou dentro do gol. Justamente foi o que meu amigo tava falando. Outro dia eu conversei com meu filho. Eu tenho dois filhos, um é caminhoneiro, vive no mundo. O outro mora em São Paulo. Vindo embora, agora ele teve um acidente. E assim que ele acertar a vida, ele vai vir embora. Já comprou casa em Teixeira. Mas ele já falou pra mulher, você vai morar sozinha aqui. Por quê? Porque eu vou morar mais pra lá. Se eu vou pro final de semana, eu vou embora pra lá também, né? Ah, tá certo. E eles são casados há 10 anos e ainda não têm filhos. Né? Uhum. Então, veja bem, então, conversando com ele, a gente já tem uma ideia. Tá aqui, a gente pôr um posto de primeiríssima qualidade. É mesmo, é mesmo. Pra ter água com fartura. Poxa, projeto bom, né? Se a senhora quiser ver, só viu lá o esquema que ela pega água? Sim. Então, por exemplo, eu tenho aqui no fundo da minha casa 2.500 litros de água reservada. Uhum. As caixas, coloco tudo direitinho. Então, tudo é uma questão. Ela já falou para a senhora o motivo que ela quer vender. Aham, uhum, já falou. Não, o preço tá ótimo. Eu não quero fazer o Miracachado. Eu sei, mas o preço tá bom mesmo. O preço é um preço tá camarada. Camarada mesmo. A senhora que mora aqui no Cantagalo sabe a nossa região. Aham, uhum, boa, outra, né? Outra coisa que eu tenho para dizer para a senhora. Isso eu vou adiantar. Porque é aquilo que eu disse. Aquilo que é bom para a gente passa. É o que eu falo, Essa moça que é bom. Eu saí daqui. Eu operei em Alcobaça. Fiquei 8 dias na casa do meu filho na rua. Aí, dia 1º de março. Fiquei sim. Lá até o final do mês de agosto. Minha casa ficou aí. Ficou aí, né, meu irmão? Sozinho. Ninguém mexeu em nada. Ninguém mexeu em nada. Sabe que... Verdade. A gente que anda de acordo... Eu sei. A gente tem de viver. Viver, sim. Eu não tenho que reclamar que... Glória a Deus. Isso é bom demais. Quando eu vim para aqui, eu morava... quando eu vim passar aqui, eu vim no Espírito Santo, fiquei... Eu morei 5 anos para dar fogo ali com aquela torre. Ah. Inclusive, na época que eu comprei isso aqui, eu encontrei a Geomar. Geomar queria que eu comprasse um terreno, naquele terreno que abriu no fundo do Sodré. Ah. Ele ficou bravo comigo, porque... O senhor José, o senhor comprar lá, o senhor fica morando lá mais nós. Eu falei, tá. Mas aí... O terreno lá é desse tamanho aqui, era grandão. Grandão, né? Eu posso saber, a minha área aqui é 2 mil metros. 2 mil metros aqui também, né? E você faz a base nessa área, nessa base. Nossa, é 2 mil metros. Ah, é. A gente consegue. Os documentos necessários para ter a terra aqui, para comprovar, a gente tem. Tem tudo. Tem também. Eu comprei na mão dele, alguns que não tinham, nós legalizamos. Inclusive, eu tenho que adiantar para a senhora que a nossa...
as nossas áreas aqui é medida por satélite. Nós que bom, gado, é? Nós temos Incas, nós temos. Ai, que tudo. Bom, tem aqui tudo. É tudo. Isso é maravilhoso, isso é o melhor, né, meu irmão? É. Então a gente faz. Eu torço muito de ver um vizinho, porque eu vou passar. Eu tenho medo de ver um vizinho pra cá e pôr um som. Um somzão. Vou até filmar essa parte aí. Não, mas aqui é muito tranquilo. Verdade. E nós sabemos, tudo de rádio, mas. Um rádiozinho, eu tô ouvindo, eu também ouço o rádio todo. Mas uma coisa que eu quero falar pra senhora aqui, tá vindo muita gente de fora e olha, tá pegando muito preço na época que eu comprei isso aqui. Não vou dizer que eu comprei barato, porque eu comprei aqui há 6, 7 anos atrás. Mas uma coisa que eu digo para a senhora. Aqui, por exemplo, tem um rapaz que vive com a filha dela, comprou um lote aqui. Ele não está trabalhando aqui, está em São Paulo. Mas comprou aqui. Tem outro vizinho. Aqui vem várias gente comprando aqui. Porque uma coisa, com a senhora que mora em Cantagalo... Qual o nome da comunidade aqui? É o quê? Portela. Portela. Aqui tem escola, aqui tem onde põe a menina à noite para ir para a escola. Pra lá tem mais até casa. À noite, né? Como? Pra lá tem muito mais casa. Ah, moço, isso aí para baixo tem umas 200 famílias. Ah. Maravilha, meu irmão. Ah, se eu pudesse eu morava aqui também. É um pessoal ordeiro, aqui é um pessoal tranquilo. Então o que a gente está falando, nós temos aqui à noite, no caso, que é uma coisa que a gente... A primeira coisa que o grande triunfo da gente... É energia. É, eu estou te falando para a senhora. Na época nós colocamos essa energia aqui, nós perturbamos aquela coelba. Teve uma mulher branquinha lá que ela falou até para ir a polícia para nós. A polícia pode apanhar, mas se ela colocar. Tem botando energia para você, né? Então, isso aqui é um conforto, né? Agora nós temos a água, como ela falou, a senhora conhece bem, a senhora é moradeira do município, a senhora conhece, né? Água boa, natural, né? A água boa, a água é meia regrada, mas também não paga nada, né? Verdade. Aí meu filho falou assim, pai. Quando eu for embora para Teixeira, eu vou trazer água para beber lá da roça, que essas águas da rua cheias de cloro, aqui nossa água que é natural. Nossa água é natural. Vamos torcer muito que a pessoa interesse. Interesse, né? De família, né? Faz uma casa aí para morar. E aí a gente começa a engrenar esses. Negócio de solar, né? Energia solar. Energia solar. E o poço, é isso. Pra ter mais uma independência. Nossa. Maior, né? Ah. Então, essa... é muito bom. É, vou mandar ele comprar um pedaço. Meu nome é Júlio. Júnior. Nossa, Júnio, prazer. Eu tenho uma amizade com ele, né? Eu volto aqui. Vamos torcer aqui já, tudo dá certo. E nós estamos aí, nós já temos pé de coco aqui pra nós. Tá bebendo água enquanto menor cresce. É, e ele já tem. E tem aqueles ali também, né? Ficar as vizinhas aqui, mas nós até vamos embora, né? Rapaz. Porque nós chegamos no lugar e um dia a gente vai embora, né? Que massa, gente. Amei, de passagem. Viu? Deu até vontade de vir pra cá, viu? Tá bom, eu torcendo muito com vocês. Deus abençoe, foi um prazer, viu? Realmente. Deus abençoe. Ah. É, bora. É isso aí, minha gente. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Não esqueça, gente, de deixar o seu joinha. Olha, gente, eu vou dar um conselho para você. Aproveita, gente, e compre essa terrinha, gente. O lugar é maravilhoso. Os vizinhos são maravilhosos. Esse senhorzinho aí, uma gracinha, gente. Um homem muito simpático. Vocês vão ter o melhor vizinho, gente. Gente, apenas 1,5 km, gente, da pista. Na pista passa ônibus que vai pra praia, vai pra cidade Teixeira de Freitas. E 5 km você está no povoado, onde você tem tudo nesse povoado. Então aproveita, gente. Só 30 mil, gente. 30 mil apenas. Muito barato mesmo. Pegue seu telefone, me chame logo, viu? Que eu passo o telefone do dono.